Pronto. Ele baixa rapidinho, viu? Ele é levinho. Você tem servidor, Laux? Mano, a galera da live tinha feito um servidor. Não sei se ele tá on. Eu posso mandar mensagem pro pessoal lá. Porque eu tô vendo aqui nenhum servidor encontrado, né? Tá dando uns bugs. Tá, o Wreckfest, pra mim, eu não tô conseguindo nem jogar mais em live de bugado. Opa, foi agora, Gal. Porra, Laux, O quê? rapidinho, 26 GB, pô. Tá, 26 GB, ué. Rápido, rápido, não é também, né? Tá, mas hoje você tem uns NBA aí de 90, né? Uns Deu Call of Duty de 31 GB 150. total ainda, velho. É, mano, Call of Duty. É, vai jogando aí. Aqui tá dando, quer ver? 13 minutos. Ó, eu vou ver no Discord lá se o pessoal tá ali, eu já. Não, eu consegui entrar aqui. Ah, Consegui nice. entrar. Qual que você... Eu vou entrar por amigos, então. No Server Brasil 2. Aí o Hatish tá aqui, ele consegue quicar a Ah, galera. safe. É, pra mim deu servidor cheio. Vai quicar a galera aí, velho. Vai quicar a galera aí. Beleza. Conseguiu entrar, lindinho? Entrei, aham. Meu, tá dando falha na conexão, velho. Não, deu esses bugs, mas vai tirando o filtro às vezes e voltando. Vai tirando o filtro e voltando. Ah, tá. Meu, tá dando servidor cheio. Esse jogo é muito Então, mas engraçado. é, o pessoal tá correndo. Deixa Você tá entrando no Fairhawk, né? No Brasil 2, tá, É, lindinho? Tem dois Brasil Fairhawk. 2. Você joga no teclado, Gal, ou no controle? No joystickzinho. Joystickzinho, né? É, tem Mas aqui no também. teclado também dá, velho. Não é um jogo que precisa de volante. Sei. E o volante tá zoado. Arrumar essa porra. Quer dizer, eu acho que esse jogo aqui ninguém joga no volante, velho. É só o Alguém joga CS no eu jogo no volante? volante. Quem É. joga no volante? Eu não sei. Esse jogo aqui acho No que ninguém CS eu joga no jogo, volante. mano. Só é. É, falaram que FIFA precisa de volante também. Tem uns caras que jogam no volante FIFA também. O Alan é o exemplo, Alan. Grande Alan. Ô, Gal, você tá sabendo que o Alan vai transmitir domingo? O cara é precursor mesmo, né? O do O futsal, estádio. né? É, Porra, da Copa velho. do Brasil de Nice, hein? futsal, né? Chegou, velho. Vamos Diferenciado, começar a fazer um diferenciado, negocinho. velho. Que isso, Caralho. é o Ceará, Formato né? nunca visto, é. É o Ceará, eliminou o Coringão. Porra, neve Contra o total, velho. Jaraguá. Que foi no Diferenciado. último segundo. Certamente tu pensou no Corinthians naquela hora, legal. Pensou Olha, no Corinthians naquele pode momento, gol do ser. Ceará. O futsal tem essas paradas de no último, né? E Tem. falaram que o Ceará vai vir com torcida pesada, né, velho? Os caras estão falando que tem uma galera que, olha, o vozão é foda. Quem vocês acham que jogou mais, o Ronaldinho Gaúcho ou o Falcão? No salão. Falcão, pô. No No salão salão. Falcão, né? Olha a É porque o pergunta. Ronaldinho joga salão também. Joga. Antes do Falcão tinha o Manuel Você Tobias, né? conheceu o Vocês lembram? Tobias? Eu ia falar isso. Conheceu o Aí, lindinho ó. Tobias Tobias ou não. não? Ele era um monstro, hein, velho? Manuel Tobias. Jogou até os 60 anos. Ele foi eleito o melhor do mundo várias vezes, né? Umas 15 vezes, é. Ô, Gal, qual é o carro que é da hora de comprar aqui? Ah, velho. Tem muito carro da hora, assim. O importante é você meio que deixar ele classe C 164, tá ligado? É meio isso que vai mandar ali. Porque você vai fazendo as melhorias e aí você pode abaixar o carro de categoria, subir ele de categoria. Então, o Laux também. Que carro que você acha aí, Laux? Eu gosto bastante do. Tem aquele que é quadradinho, deixa eu ver o nome aqui na garagem. Pera aí, Eu que tô faz tanto tempo que usando eu não. o Speedbird. Eu gosto. O Speedbird eu peguei Ó, agora. o Hammerhead, se você der um downgrade nele, ele fica um carro bem legal. O Hammerhead é uma nice. O Raiden é muito bom para quem não sabe driftar tanto, para entrar em curva. Eu gosto bastante do Raiden para isso. Mas o que eu mais curto, que eu acho que é o mais all-around assim, é o Rocket.
É, o Rocket é o inicial, que é, assim. Que é mais o que, Laux? Que análise. Que análise, né? Que então toma essa análise. É, quando ele meteu toma, que toma, esse toma. Carro é o mais alto. Quem que não, quem que não conseguiu nada. Entrar? Alguém não eu ainda não consegui. Eu vou quicar uma galera, hein? Eu vou quicar a galera, hein, velho? Ó, vou quicar a galera, hein, velho? Avisa aí que eu dou. Vai. Opa, eu entrei. Ó lá, quiquei a galera aqui, perdão, hein, rapaziada. Eu não entrei. Eu entrei, Gal. Tô tentando entrar aqui, calma aí. Ó, isso é o tal do poder, né, Gal? Tacho. Olha lá, tal do poder, né, velho? Pô, velho. Tá atualizando aqui. Vou quicar o macho do chat também, hein? É o Sérvia Brasil 2? É. Isso. Meu macho. Aí então, o Rocket, ele é bom em tudo. Opa, vai começar aqui. Deu falha na conexão, é. Não, então, calma. Vai de novo, calma. Vai tentando. O cara chama alface roxo. Eu quiquei numa galera. Mano, esse alface roxo aí, ele é safado pra caramba, velho. Ele é sujo, Gal? Ele é. A gente tem uma certa rivalidade, eu e o alface roxo, velho. Ele não corre bem, velho, mas a gente se bica na pista, velho. Bruce Wings. Eu não gosto muito do tribo corte, né? Do Ó, tem o Piccolo, mas não é verde. Isso tá errado, hein, velho. Ferrei o alface, Gal. Mano, o problema e o pior é que, tipo assim, eu tenho uma certa rivalidade, mas é só eu que bato nele, tá ligado? No fundo ele é um pobre coitado. Ah, pô, me arrependi. Ele sempre foi mal. Apanha, velho. É uma rivalidade de um lado só, velho. Tem o alface pra Cristo, né, mano? Isso aqui deu merda, velho. Quem fez isso aqui? Nossa, vai começar a aparecer uns braços retardatários aqui agora. Né? Primeiro colocado aí vai de Fórmula 1, né, velho? É, então, sei. Não brinca não, né, velho? Só cola, hein, Gal? É, então. Bruce Wings. Tá legal ele. As mulas, retardata, ó esse Bruce, ó. Fair play, hein, Laux? Fair play, a corrida tá bonita. A corrida tá bonita. A corrida tá bonita, Laux. Total fair play. Ó, até tirei o pé. Limpeza. Tem que ser na categoria. Tô no vácuo, hein? Caralho, eu achei que esse Nando era o primeiro, mas não é, velho. Ah, é o Hatik, é o primeiro, é o Hatik, velho. É isso que eu falei. Hatik não dá não, velho. Aqui é disputar o segundo lugar, velho. Olha o macho do chat aqui, ó. O macho do chat sempre presente, cara. Você quica o macho do chat, ou lá? Não, né? Não dá, né? Não. Coitado. Não, eu nunca corri com ele na realidade, né?
Caralho, o Hatik já ganhou, velho. E o macho, ele foi envenenoso aí, em ó, você. Primeiro moral, velho. Segundo com o Hatik ganhando é o primeiro moral. Então eu tô em segundo moral, vamos lá. Caramba. Pô, larguei lá de trás, você é louco. Caramba, velho. Tá aí. Quem que... Quantos precisa entrar ainda pra eu ver quantos eu quico? Então, falta 3 minutos aqui ainda. Ah, vai, puxa mais uma. Mas o estagiário? Tag? Estagiário? Estagiário? Alan? É, F Alan. Eu preciso entrar aqui. Aí. Foi boa a primeira corrida, hein, velho? Eu vou quicar esses que tá com o carro mais fudido, tá ligado? Esses com carro 124, 121... É os que tá, se você reparar, é os carros que tá, né? E aí, galera? Tô aqui, tô dando só falha. Pô, 13º, Lindinho. Macau, como assim falha? Você tá pronto, estagiário? Você tá pronto pra entrar? Ó, então, eu tô aqui, atualizou o server de novo, é o server 2, correto? Sim. BrasilTwitch.tv/FerHawk, é isso? Aham. Uhum. É. Beleza. Tá, então, tô pronto. Beleza. Pronto, tá, calma. Seja pronto. Voltar ao Lobs. É, desumilde. Quer que eu quique o seu macho? Posso? Eu não tô... Você acha que eu devo quicar o macho do chat, Lindinho? É o Hasik? Não, é o que chama macho do chat. Kika. Kika? Kika no... Ah. Não, não. Eu não consigo quicar porque eu não tenho mod aqui. Vou quicar aqui, ó. O Sonic. Vai ter... Ah, pera, pô. O Bruce Willis, eu ia falar bem ele. É Bruce Wins, não é? Acho é que foi aqui, tá carregando. É o Willis. Então, Saddam Hussein. Nossa. É. Esse aqui vai rodar. Esse já foi. Foi. Eu quiquei. O estagiário entrou, pronto. Vamos. Saddam Hussein me destruiu. O macho do chat eu deixei aqui, o macho do chat tá aqui, ó. O cara tá negociando uma mamada no chat, velho, olha. Que isso, velho. Eu te dou uma mamada depois, que merda é essa, velho? Ele ainda mandou um por favor, ou seja, né? Existe uma influência. Ô, cara, louco. É aquilo, ó. Se eu ver a rapaziada fazendo corpo mole pra não bater no Hatik, eu vou quicar. Beleza. Não é? Eu vou, ó, depois que terminar a corrida, eu vou ficar olhando. Se não... Se ficar passando pano pro Hatik, eu vou quicar. Não é, Lindinho? Não é? Errado, deputado. Nossa, tá muito alto. Nossa, olha o cara correndo no banheiro, cara. Vamos lá. Ah, olha o meu macho, cara. Eu tô na cara, liderança. Que olha quem? Zoando, olha velho. Quem? Quer dizer, o macho do chat, é. Putz, caí na bait total, velho. Oh. Avalo, velho. Olha quem. Se clipar tá bonito. Nossa senhora. Se clipar tá bonito. Ele caiu. Nossa, que abalo. Ô, Laufia, você não. Nossa, porra. 20 anos de... Não acredito que eu caí nisso aí, velho. 20 anos de curso, velho. Nossa, fui girado aqui, velho. Vai estar na liderança, vambora. Se reposicionar. Agora, que resenha aquela do cara com banheiro, mano? Mano, dá pra fazer corrida só com banheiro, depois a gente pode fazer, velho. Só com sofá. Aqui eu já tô em corrida de recuperação, cara. Eu já tô no sofá. Que o nome desse jogo é Festa do Alastro, né? O Saddam vai mamar agora. Aqui. Alface tá roxa forte, né? É um nome forte, velho. Ele tá forte, né? Lauxeira ficou até quieto. Aí, ó. Fizeram comigo. Ah, que vai bater em mim aí? Nossa senhora. Tive que frear pra não tomar. Que eu deixei fazerem comigo, tá ligado? Aí, não, que canalice, é foda você fazer isso com o cara que tá lá atrás, mas pô, a vida é dura, velho. É quanto mais eu deixar o cara retardatário rápido, mais ele vai atrapalhar quem tá na frente pra mim, né? Reflita. Ah não, velho.
Fui pego na intersecção, velho. Nossa, e tem uma intersecção que não é fácil ser pego aqui, né? Recuperei o primeiro lugar, hein? É difícil usar zebra nessas pistinhas com zebra, cara. Nossa, eu vou atropelar alguém. Nossa, quase que fui pra lá. Caramba, eu bati em alguém, o jogo lagou. Vai, líder, hein? Ganha uma, Laux. Tô... Ah, o rastro, se ele puder, ele pode abalar o ratite. Vou dar na bunda do Saber. Não acredito que eu caí naquela noite. Meu carro, ele é preparado pra bater, velho. Meu carro, ele é preparado pra bater. Essa aqui é a questão. Ele é um carro classe A. É, que ele tem bastante blindagem pra aguentar a porrada e pra bater, velho. Porque é tanta mula que bate. Ia correr com um carro mais leve, mas é difícil. Você corre com um carro leve, Laux? Eu corro. Não, esse aqui tá pesadão. Esse aqui eu nunca tinha corrido antes, tô estreando. Mas é qual? É classe A, B é ou C? É o classe C, um Hammerhead. Olha o ratite então, sujo, é velho. Caramba, a gente de repente tá em 12º, pra quem já tava em 22º. Ah, relaxa. Relaxa. Não sei o que é esse X aí, Ratiti, esse X aí, Reis, olha lá. Tá bem aí, Lintinho? Tô bem, tô em sexto. Caramba, sexto? É, o cara acabou de me alastrar aqui sem virar curva, mas tô em sexto. Sempre tem desses, né? Nossa senhora! Nossa, eu passei no meio de dois carros. Pô, para aí, irmão, você nem tá disputando, esse cara. Você falou, nossa, eu acho que fui eu, Laura. Eu passei entre você e o Ratiti, eu acho. É, acho que foi isso aí. Podia ter batido no ratite legal. Eu não tive escolha, tá ligado? Tá banido. Sai! Passei de novo. Passei acho que agora no Lintinho, é isso? Acho que foi. Uau! Praça bateu em... Ah, meu Deus, cara. Tô disputando a liderança. Caramba, cara. Voltou aeroporto, folho. Não. Abalo total, velho. Nossa, não. Tem só o banheiro, tem só um corpo. Eu ia aqui, ganhar, cara. Mano. Na última volta, sempre que acontece... Ué, como assim, cara? Ele podia ter dado no ratite de mim. Eu tô em 16º como, caramba, cara. Lindinho! Que mentira, você tava velho. Em sexto, cara! Os caras me rodou aqui, eu apertei o R e voltei em 16º. Ô, Gal, se quicar mais um é Brasil. Eu vou quicar, eu vou quicar. Aí, você vem, Carpó? Vem. Nice, velho. Voltei. Sai, Saddam. Hoje não, Saddam. Hoje não. Ué, hoje sim, tá cheio. Cara. Pode quicar o Fraça, viu? Nossa, aí. Podia ter ferrado o Ratite, preferiu ferrar a mim, nossa, safado. Hoje sim, cara. ai. Você terminou aqui, Lindinho. Cara, eu tava em sexto, o cara me rodou, nossa, fui pra 16º. Você terminou atrás de mim ainda, Lindinho. Horroroso. Deixa eu abaixar um pouco o jogo que eu não tô ouvindo vocês. Segundo com o primeiro moral, né? Prejudicado ainda. Vambora. Nossa, mas eu ia ganhar um primeiro real, velho. Alguém, você vambora. Deu alguém aliviar pro Ratite? Que é o Jaquico. Não. Falando sério, não vi, não. Falei, mas o Fraça, ele tava um pouco mais próximo de mim do que do Ratite. Não, acho que não dava pra ele, não. Vamos aqui também, galera. Não, mas vou ter que... Tá pronto, vou entrar. Tá pronto, tá pronto, tá pronto. Também, tá o Agnello e o César tá aberto? Caramba, velho. Tá pronto? Eu tô faz sem tempo. Ó, humildemente, vou nos últimos ali, ó. Fechei. Peraí que tá... Aí. Aliás, não sei se... O FET... Não sei se acontece, até acontece com vocês também, mas eu odeio a Fox Roxa. Foi, entra. O Fraça, F Fraça. Não, vai, eu tô quicando. Eu tô tentando. O Saddam, F Saddam. O Pafuncio foi expulso. F, eu tô expulsando, dá pra entrar de novo. É, entra aí.
Mas já deve estar uma fila já. Ah, tá sim, dando falha na conexão, cara. Não, mas vai tentando aí, Elo. O meu deu, tipo, 300 falhas antes de entrar. Sim. Ah, 300 não deu, mas 40 deu. Caramba, 300 é bastante. Conseguiu, cara. Mas não. 40 também. Tô aqui falha clicando na conexão toda hora, velho. É. Você vai pela aba de amigos? E é, aí você... sim. Eu tô tentando, pra ter um rotice aqui. E qual face roxo, Gal? Foi. Mas vai ficar em cima da deles aí, galera. Pô, o meu não vai, velho. Mas tira o conjunto pronto, guys. Tira o conjunto pronto, senão vai pra corrida. É. Calma. Tira, guys. Turcomano. Galera que deu pronto aí, se puder tirar, por gentileza. Quem deixou pronto, eu vou tirar. Eu vou ter que tirar. Quem tirou pronto, eu vou ter que tirar. Só dá falha na conexão. Ô, Lindinho, 10 segundos. Tira 10 do segundos. Pronto, Lindinho. Porra, Lindinho. Olha lá. Então, Lindinho. Assim, tira do pronto, guys. Olha lá, tem algum motivo pra dar falha drop, na conexão toda hora? É bug do jogo, velho. Mano, toda hora. É, infelizmente. Tá lotado, não? Ah, não, ele fica tô no 70%. Vai, Gal, vai. Eu e você e o Stag na frente. Pô, foi? Começou? O Stag não largou, velho. Ah, ô, Lau, se eu larguei, mas o alface roxo tá me beitando. Ah, mas eu tô no stack. Top. Não, mas você já entrou no cérebro, isso já é bom. Que isso, Gal? Que isso, Gal? Não, aquele. Que isso, Lau? Você usa o mesmo carro que o Hatik, né? Esse carro aí é o All Around. É o Hammerhead. É, mas eu tô... É a segunda corrida. É o All Around? É o All Around esse carro Não. Esse carro é... Ele é o All Around. Esse é o All Around, é isso? Não, esse aqui é pesadão, Cara, o Hatik é safado, cara. Ele é, filho, ele é. Ele é. Só que ele é safado com sutileza. O Alface Roxo vagabundo. Calma, eu odeio, Alface Roxo, Calma, não é assim. Calma, rapaz. Não é Rocket League, não, viu? Quem tá voando aí não é Rocket League, não, cara. O Racid foi pra fora da pista. Tá freando pra fazer essa aí, Gal? Cara, eu troco marcha. Às vezes eu tô trocando marcha, às vezes... Eu tô no método automático ainda, cara, velho. Que vagabundo, mudar pro manual. Cara. Caramba, você joga no automático, Laux? Eu jogo, velho. Flash, né? Flash. Tem vantagem, né, o manual. É. Imagina na Copa, então, hein? O manual? Você é louco! É, mas na hora que você pegar, você vai parecer um noob, cara. É? É. A primeira semana é dura. É. Eu também achei, nossa, o manual tem vantagem. Vou pro manual. Mano, eu tô criando uma avenida pra você aqui, cara. Eu percebi, viu, Gal? Eu tô travando todo mundo aqui. Eu percebi. E você tá indo embora, cara. Depois você vai dividir comigo essa vitória. Sim, aí. Lógico. Jogo de equipe, eu tô né? travando. É jogo de equipe. Isso aqui é uma dupla, cara. Eu sou um amigo. Quem são os nossos inimigos? Ó, eu sou um amigo. Eu tô travando todo mundo. É um amigo? Cara, eu sou um amigo. Sou um amigo. Ó, os caras tão pacos comigo. Eu tô travando todo mundo, cara. Mano, o Gal tá travando cara. Eu sou um amigo. Eu sou um amigão, eu não sou nem um jogo amigo. De equipe, jogo de equipe, guys. Aqui é um jogo de equipe, tá? Ó, cara. Gal rodou. Ó, eu travei o quanto deu, velho. O pessoal ficou bravo comigo. Ó, já joguei contra esse Alface Roxo, ele é safado. Vagabundo. E que irônico, porque Alface Roxo é mó bom, né, velho? Eu gosto. O Dirceruto é o Lindinho mesmo? É? Ele Lindinho não tá falando atrás de você. Ele tá em choque. Nossa, ele tá fudido. Esse Alface Roxo tá fudido. Agora ele tá falando que era safado. Cara, tem que pegar ele, cara. Agora ele... É do Brasil, hein? É do Brasil! É do Brasil. Olha o Lindinho. É do Brasil, vamos! Olha, Laux, eu sou um amigo, cara. Você é um amigo. E vai ter volta, viu, Gal? Eu sou um amigo, cara. Vai ter volta. Na volta positiva, né? Eu sou um amigo, velho. Cara, não sei se meu carro é ruim ou se eu sou muito ruim, mas eu sou ruim, né? Amigo. Olha só que filhada. Mas vou falar, esse Hammerhead aí pra fazer curva é uma tristeza. Só que ele resiste um pouquinho mais na porrada, coisa que meu Rocket não resistia muito, não. Falta alguém entrar? Falta eu, né? Que eu não tô conseguindo aqui. Mas você já localizou o server? Já localizei. Né? E aí, Lindinho, não vai falar nada não, Lindinho?
ganhou, galera. Fica dando falha na conexão. E aí, Lauks? É o Game 64. Deu Lauqueira, deu Lauqueira. Como assim, parabéns, cara? Lauqueira. Difícil ganhar, foi a primeira vez que você ganhou? Que é isso, Lindy? Ô, me respeita. Me parece que é um pouco pay to win, né? Os três primeiros com o carro que só os três usam. Reflitam. Não, os únicos três que fizeram com tempo 35. Não, o Lauqs, ele nem manual usa. Ué? O Lauqs, não, mas eu já ganhei no automático. O Lauqs, ele não usa nem manual. Tá ligado? Ele não usa nem manual, cara. Porque... Mas é igual quando você vai pro round sem colete, Gal. Você vai confiante. Não, é o carro. Isso aí é o carro, cara. Poxa, e as outras com rocketzinho? Cara, eu nem tenho DLC, mano. Como é que é esse carro? Como é que chama? É o Hammerhead. Pô, também quero esse daí. Tá Hammerhead? Esse? É isso, esse aí. Mas eu nem tenho DLC, não tenho nada. Isso aí é honesto, velho. Isso aí. Fih, eu também quero isso, cara. Tá, como é que pega esse cheatado aí? É o Hammerhead L? Nem tem, cara. RS. O meu é RS, Gal. Mas como é que você faz esse RS? Como é que é esse negócio? Ó, eu peguei esse Hammerhead, você vai lá em eventos. Galera, não dá pronto não, galera. Dá pronto não. É, quem tá pronto, eu tô quicando. Quem pôs por favor. Pronto, eu tô quicando. Oh, é, não dê pronto não, por favor. Tem que tirar todo mundo. Normal. Lindinho, eu tô te quicando, Lindinho. Quicando por quê? Porque não tá pronto, a face não, roxa. Lindinho. Não tá pronto, não. Não, eles estão dando tudo pronto, mano. Vai embora. Ó, aí, ó. Eu parei. Guys, tira o pronto, tira o pronto. Ah, tô quicando. Alô, Hatite! Nossa, aí, ó. Hatite, então, o Hatite tá com pronto, velho. Eu preciso pôr pronto, né? Aí. Vai, segura, aí. Segura. Calma, então, ó, agora vai, calma, agora vai. Evento. Né? Lá no primeiro menu. Eu tenho medo de sair, cara. Aí você vai. Aí tem lá os carros do último evento. Aí entre eles tá o Hammerhead RS. Aí você compra? É, aí você compra com seus pontos de fama. Ai, safado. Olha aí, cara. Isso é safadeza. Não, mano. Eu tô pronto, eu tô pronto, eu tô quicando. Já foi. Acho que foi aqui, hein? Foi? Eu acho, carregando os 52%. Mano, eu nunca tinha corrido com esse carro até hoje, velho. Aí ela entrou. Mano, ó, vamos lá. Você nunca tinha corrido com esse carro até hoje. Sim. Você fez uma parcial de 35 segundos. Calma, ponto 35, que é 3 segundos mais baixo que qualquer outro com outro carro fez e que é a mesmo segundo que o Ratinho. Como é que pega lá? É, mas o Gal, mas ó, não é estranho isso? Agora pode falar. Então, mas vou falar um rolê pra você. Você deixou uma avenida pra mim. Eu corri com um vento aberto. Mas se você parar pra pensar, ó, eu não deixei pro Ratinho que ele fez a mesma que você. Mas ele é cheatado. Então, mas ele fez a mesma que você. O que eu tô falando é que só esse carro consegue chegar nessa parcial de tempo. Para pensar, três pessoas correram com esse carro e foi as únicas três que conseguiram fazer esse tempo. Pô, não, ele é bom, é um carro bom, só que assim, pra fazer... Galera, tira o pronto. Mano, pra fazer não precisa, curva, ele é chato. Todo mundo já entrou. Ah. Mano, mas Lauqs, ó, vamos lá, é uma ciência. Sim. Tem um monte de gente com um monte de carro. Você pode ter chegado em primeiro, tu pode ter chegado em último, correto? Eu não tô falando quem chegou em primeiro e último, eu tô falando o seu melhor tempo volta. De volta. Uhum. Aparece a sua melhor volta. Você concorda que eu posso estar lá em último e não ter ninguém na minha frente, eu tô correndo sozinho tentando fazer um bom tempo? Sim, concordo. Tipo assim, o único carro que fez esse tempo é esse. Foi o Hammerhead, né? Se você olhar, esse carro sempre vai fazer o melhor tempo que todo mundo. Pode olhar em toda a pista. Isso é carro de vagabundo. Só que sempre era o Hatique que fazia esse tempo e eu achava que ele era bom. Não, mas quando eu corro Lindinho. Então, eu achava que ele era bom. Só que agora você correndo no automático e fazendo a mesma parcial que ele... Mas eu ganhava do Ratite antigamente já, Gal. Mas não fazia o mesmo tempo que ele. De volta. Volta mais rápida. A gente sempre pegava uns décimos a menos. Entendeu? Né? Não. Resumindo, estão cheatando e eu não. É, não, exatamente. Não, não, não. Exatamente. Tá, é pay to win. Eu desafio a não usar esse carro. Eu uso outro. O meu carrinho eu não consigo. Eu tô pago com esse carro já. Cara, o face roxo é muito desgraçado pra essa mulher. É carro de exterminador de gordo com caveira em cima. É alface roxo, é carro com banheiro. E a gente com carro cheatado, cara. Olha o meu macho aqui. Aí, ó. Quem?
nosso caiu, hein? Que nosso isso, nosso, não, velho? Nossa, não, não é mais cara. Meu, não. Agora é seu. Não, o quê? Ah, porque eu falei uma vez que era, mano. Alfa, poxa, e aí? Eu não posso apagar o que eu já falei, esse é o problema, né? É. Passou aí, hein? Ô, sai, alface roxo. Ah, o alface roxo. Caramba. Mano, eu já tava irritado com ele da outra corrida. Ele acertou, cara. Eu já tava irritado com ele da outra corrida, cara. Cara, eu nem gosto de alface roxo. Eu também não gosto, não. É. Cara. Isso é bagulho estranho, cara. Putz. Como é que uma planta é roxa, bico, cara? É mó bom, mano. Como é que uma planta é roxa, rapaz, cara? Rapaz, Gal. Rapaz, Gal. A paz acabou, velho, quando descobri que tem gente cheatando. É, isso aí tá estranho, meu. Lindinho, humilde. Se não bater, humilde, Lindinho. Ó, em elo tá de picape, velho. Falou o cara do carro pay to win. É. Não, não é, Pedro, não tem nem DLC. Lindinho, você tá fudido. Você falou que você comprou, Lindinho, esse carro. Acabou a sua paz, Lindinho. Bem do jogo. Eu só sei que eu mal cheguei no jogo, já tem gente cheatando, velho. Eu queria avisar o meu macho aí que ele tá fugindo também. Perdão aí, perdão aí, viu, Agnella? A gente não sabia que o jogo era pay to win. Parece que você vai ter que gastar um pouco mais. Ah. Nem DLC eu tenho, seu sapato, velho. Vai ter que gastar um pouco mais de tempo de vida pra conseguir comprar esse carro aí. Olha esse ratite sujo, velho. Vou ficar uma semana treinando pra poder ter esse carro. Carpa, eu achando que tinha que usar não, manual, que tá ligado? Não, eu treinando, speed. Achando que tinha que usar marcha manual, tá ligado? Olha como eu sou burro, cara. Caralho. O cara correndo no automático. Você dedicou, né? Dedicação, só brecando, né? E acelerando, que nem um bug. Que nem um bug. Cara, isso é um absurdo. E eu tentando acertar o tempo da marcha, velho. Otário, né, velho? Cara, isso é... Não, mano. Otário. Nossa. É. Agora, sabendo do contexto, é meio que otário. Já ganharam? Já, cara. Os caras estão tá de Hammer, cara. Oh, quem ganhou? Mais um Hammer. Hammer. Mais um Hammer. Não, cara, tem que excluir esse carro. Tem que excluir, cara. Tem que excluir. Quem é esses caras? Não. Falar algo. Não, pode. Tranquilo, tranquilo. Eu nem jogo com ele. É a terceira vez, tá safe. Terceira vez. Que lugar que você chegou agora? Quantas vezes você ganhou? Terceiro. Três? Olha lá. Cara, mas eu fui abalado, né? Mais uma vez, os Hammer é o primeiro, segundo e terceiro. Não, o segundo foi o Rocket, né? Mas tunado também, cara, o Alex. Esse Rocket campeão moral, cara, dessa pista aqui. Segundo, então, mas o Rocket também. Ó, o Rocket também é carro do evento, tá? Rocket é carro do evento, Rocket RX, então, o Hammerhead RS. Esses carros é carro de evento aí, vamos, não vamos só carro de evento, não, aí, rapaziada. Então não usem RX e nem RS. É. O Ratite, ele só usa esses carros RX. Todo mês estamos juntos. Ó, olha a parcial. Olha a parcial, ó. Olha a parcial. Baixar o som do jogo, não escutei. O Super Venom também não pode, tá? Super Venom é de evento. Ah, você sabe todos, ó. Ó, dá uma olhada. Ué. Dá uma olhada, ó. RX, ó. Só quem usa carrinho de evento faz parcial com 36, ó. Raiden RS é de evento. Nós que é trouxa, que não faz carro de evento, é só 39 pra cima. 38, 39. Vocês repararam? Nós é muito otário, cara. E ganhou mais um Hammerhead. Carrinho morto. Então não pode usar o Hammerhead. Pode. Não, não pode. Ah, faz a consciência mandar, né? Vamos combinar todo mundo então, a consciência, ó. Vou de Rocket, bem safe, hein? É, você falou agora que era de evento. É, aquele negócio. Quem é bom, quem é bom, usa carro normal. Quem é bom, usa carro normal. Mas ó, os caras tudo com carro de evento, ó. Raiden RS, Rocket RX, o Ratite tá com carro de evento. Quem é bom, usa carro normal. O Piccolo tá com Hammerhead, aí, ó. Mas todo mundo de Rocket pra ver. Nem sei fazer isso. Rocket é o carro normal. E o sofazinho, o sofazinho é honesto ou não? O lawnmower, sofá e que, o Grêmio. Vamos uma corrida de sofá, então? Vamos uma corrida de sofá? Vamos ver, então. Vamos uma corrida de sofá, então. Vamos ver quem faz corrida de sofá melhor, então. Ó, o Exterminador de Gordos passou o gabarito ali, ó. Raiden, Rocket RX, e Hammerhead e Venom não pode. Ó lá. Já pode dar ready? Ó, vamos ver quem... Corrida de sofá, corrida de sofá. Galera. Corrida lá pra direita. De sofá, corrida de sofá. Eu fui campeão do sofá. O Hulk fica caindo do carro, né? Sofá. Isso fica, velho. Não gosto disso aí não, velho. Cai do carro. Toda hora. Corrida de cai sofá. Cai não, você é arremessado, a partir de agora é corrida de sofá.
acredito. Meu que palhaçada. É, a partir de agora, é corrida de sofá. Carro? É, sofá, né? Cair do carro, como é que é, lindinho? Vai ter que voltar. Cara, pro carro. Eu vou com um sofá meio tigrão, tá ligado? Vai ser isso. O que você tá brigando aí, ô Zé Júlio? Não, o que é esse Little Trasher aí, Agnella? Vamos botar esse não sofá aí é pra jogo. Aí. Calma aí, eu tô com o sofá. Não, pô, o sofá aqui. Chama sofá, ô Agnella. É sofá, é que eu acho que é melhor. É, gente. Imagina eu comprar móveis com a Agnella. Como é que eu troco velho? Pra esse, cara? É, selecionar carro. Aí você a esposa então, dele... Cara, eu tô lá, sofá, cara. Não, aí clica não. De novo, clica de novo. Você não clica de novo, rápido. Eu tô clicando aqui, não vai... Nossa. A esposa dele pede um micro-ondas, ele chega com uma lava-louça, né, velho? Olha lá, eu não consigo trocar. Nossa. Não, e se a gente não tá pronto, não tá pronto, todo mundo tira do pronto. Não dá pronto, todo mundo tira do pronto. Tira. Todo mundo tira. Ah, velho. Ah, então vamos. Ratinho, olha lá, o Agnello é o cara que tem que pegar, ele tem que pegar, é tipo caça-caça. Ele é o caçador, velho. Ele é o caçador. Ele é o... Eu esqueci de trocar a marcha, cara. Nossa. Eu esqueci de trocar a marcha. O sofá tem marcha? Tem. Caramba. Respeito sofá. E a marcha pega, do sofá pega. É duríssima, vou pegar, cara. Então. Ah, é pega-pega. O Agnello é tipo o um predador, cara. Um carro... Toma, então. Toma, seu macho. Ah, cara, mas vai tomar, hein. O Agnello... Ah, velho. Aí é duro, né? Jogar. Todo mundo na mesma condição é duro, né? Vou dar um totozinho na traseira. Não, que totozinho na minha traseira, cara? Não, o Agnello tá loprando. Tem vai se foder, cara. Olha lá. Eu não vou sai fora, cara. Não é pra jogar de sofá assim. Você quer ter exterminador de sofá, lindinho, na próxima? A gente pode liberar pra um exterminador, cara. A gente pode... Não, aí, ó. Abre votação pra quicar o Agnello. Aí, agora tá uma pista correta, cara. Agora tá lá. O alface roxo. Tô suando, mano. Aí, ó. Mal. Porra, nossa, cara. Foi você, lindinho. Tu tá fudido, lindinho. Eu vou te esperar, vem. Nossa, eu abalei o Agnello. Eu abalei o Agnello de sofá, velho. Sério? Ai. Eu abalei o cara, caçador, como o Ratinho tá liderando essa parada aqui, cara? Ô, Agnello, se você não pegar o Ratite, tu tá fudido, cara. Aí tu tá fudido. Nós deu mó discurso. Aí se o Ratite ganhar de sofá, cara... Aí vai ser alastro, concorda? Aí você vai ser quicado desse TS. Bom, é, tem que ser quicado. Aí você vai ser quicado desse set. Não é? É. Ô, Agnello, se não ganhar aqui. Eu tô zoado já, velho. Não, você, porra. Ah, problema. Guarda aí o. Logo tirou minha roda. Você vira. Eu abalei o Agnello. Nossa, os caras voando. Carva, calma aí, hein, Carva. Porque não, eu não vou aloprar você, não é amigo. Nossa, o Agnello tá aqui atrás, perdidão, velho, que isso? Teu macho tá aqui, né? Sim, isso aí. Que isso, Agnello, você tá indo no... Você não é nem pista aí onde você tá indo, Agnello. Puta que pariu, pô, eu tô sem roda, cara. Nossa, cara. Absurdo, cara. Que ele NA, é NA Predador, né? NA Predador, cara. NA Predador tá como? Nossa, velho. Que isso, você rodou sozinho, gordinho? Ah, porra, Olha o macho do chat. O cara parou, cara, no meio da pista. É. Eu vou dar no meio do macho do chat, pode? Pode. Meu carro não volta. Meu Deus! Como que olha pra trás? É, direcionar o... Nossa, não vira, eu tô no teclado. Analógico pra... Eu sou... vou na contramão. Vou pegar alguém. Eu vou pegar isso o petrudo aqui. Então volta pro normal. Dá pra volta meu pro meu carro normal. Não acelera muito não, mané. Puta, pior é que o Ratinho. Ele é um sofá, né, cheio de ódio pra mostrar que ele é bom, velho. Nossa. Ah, Honestal. Nossa. Ah, eu tava em quarto safe, o Agnello aloprou, velho. Bom, o Laux causou, pô, tirou minha roda. Não, foi bater. Sofá cara. Me tirar da corrida. Ah, meu macho. Aqui, meu macho. Que isso aí, cara? Vamos guardar a intimidade é ruim, aí, no... velho. Do TS aí, o Laux. Ah, Agnello, o meu macho astrou aqui, o meu macho. Cara, que é isso aí, como é que cara? É isso, toda hora, galera, esse é o macho marão. Já pode ir pro cartório, viu, Stern? Mostra quem manda em casa. Foi mal, Stern. Já pode ir pro cartório desse jeito. É, mostra quem manda em casa, cara. É meu macho, é lindinho toda hora, velho.
sabe? Oh, você vê que você é ruim. Eu fui alastrado no jogo, fica, tô fora. Nossa. Me explodiram. Cara, explodiram. Sofá me explodiu. De sofá explodiram o Agnello de chip. Meu Deus, isso daí é a primeira vez que eu vi na vida. Olha aí, olha o chip do Agnello, tá. Nossa, no meio da pista, cara. Explodido. Alastrado. Explodido. Sofá. O Lindinho mamou, hein? Mano. Bati ali, cara. Olha o Galo. O que aconteceu aí? É, o que aconteceu, você vai ver. Nossa, agora me acertaram. Muito ruim, pô. Não dá pra ser tão ruim, velho. Nossa. O Gal é inimigo declarado também. Ô, Lindinho, não dá pra eu ser tão ruim, velho. Mas é cara, que foi sua primeira corrida, né? Mancada, velho. Bobeira, pô. Explodiram com o sofá, pô. Tá. Aí sim. Ó, já fiz, já anotei aqui. Stag é amigo, Gal é inimigo, Agnello inimigo. Não, eu era um predador. Nossa. Fui abalado. Eu não posso ficar atrás do piorzão, não. Você viu que o sofá do alface é roxo? Tem um sofá roxo. O cara, ele vive o sonho, saga, né, velho? Não fui eu, não. Alface roxo, né? Cara, já tô na zona do agrião aqui, já tô pontuando. Cara, a minha corrida vai ser dedicada a acabar com o meu macho. Que isso, cara? Calma. Que isso, cara? Ô, Stag, não dá, velho. Na minha frente mesmo. Aqui, ó. Vou mamar, meu macho. Eu não confio mais você ninguém. Você vai nesse mamar, teste. Meu macho. Ô, louco. Que isso? Caramba, velho, você parou. Não, velho, você parou esse Jeep num lugar muito ruim aqui, né? Sem maldade, cara. Foi muito ruim mesmo. Mano, você acabou com o traçado da corrida, cara. Você acabou com o traçado da corrida, inimigo do traçado, tá ligado, velho? Eu acabei de capotar por causa do Jeep do Agnello, velho. Eu também. Tá bem na curva. Você vê que cara, o cara concretizou o que ele queria fazer. Traçado, cara. Eu tinha que atrapalhar o jogo, não tinha? Tinha. Você tá atrapalhando aí. Mais. Ai. Mais do que jogando. É. Pós-mortem, né? É. Ele morto atrapalha mais. Eu tô segundo moral, tô disputando aqui com o Rakitic. Meu Deus, tô suando de novo. Bate nele, Carpa, bate nele. Eu brequei ele. Bate nele de novo. Agora já passou. Ah, vocês bateram tanto no meu sofá que não voa mais. Não acelera mais. Ô, Nando, que drop. Ah, velho, campanheiro, mano. Tô chegando, hein. Perdi duas posições por causa do carro da Nando. O Rakitic venceu, velho, aí, ó. Ele é profissional nesses modelos de carrinho nada a ver também, velho. O cara é bom em tudo, velho. Nossa, perdi o controle. E aí, Stag? O exterminador de bola que passou, velho. Nossa, eu vi só um corpo jogado ali, velho. Tô até vendo sua maldade, Stag. Não, eu sou um cara puro. Beleza. Ai, meu Deus do céu. Minha maldade. Cuidado com o Jeep, Gal. Cuidado com o Jeep, Gal. Andou um pouquinho lá. Andou, nossa, já. Recuperei. Eu freio na frente do seu macho. Eita! Nossa, ele bateu. Nossa, quando perde o controle não dá pra voltar mais não. Ó, o alface roxo na minha frente. Ih, vai mamar. Ah, vou chegar. Toma! Vou chegar aqui, ó. Pelo menos eu vou terminar a prova, cara. Nossa, não vou terminar. Que isso, o Rakitic é profissional, pô. É duro, cara. Ele foi de cara pro vento, né, velho? Desde o começo. Sunbreak. Cortador de grama, será? Tem um banheiro também é uma boa, também, né? Se eu não alastrar... O banheiro, quem no banheiro? Banheiro, banheiro a gente... Banheiro, acho que nessa categoria aqui não dá pra ir de banheiro. Não dá? É, pelo menos o banheiro não aparece pra mim aqui na classe C. Mas eu escolhi o carro, velho, é muito esquisito isso, velho. Não, porque assim, você pode escolher, mas aí você fica com um carro inapropriado pra classe, entendeu? E tira tudo, pô.